Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the nose, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track, keep my head up, staying strong. Always moving on.

E também com palavrinhas mod de tipo Pullmanin que fizeram a preparação do suíte logo quando o modo diretor estava ativo. E vou subir também o método de dois consoles, como vocês criar o mesmo suíte logo para poder estar tá usando com um console. Então vou mostrar como vocês fazer preparação sem modo diretor e mostrar como vocês já obteu o colete para poder fazer isso também. Vamos aqui no masculino em jaqueta esportiva número 99 térmica azulada. Vou estar tá mostrando o procedimento como vamos estar tá fazendo com crampos, atualizando aqui no canal e como mostrar para estar tá transferindo com sucesso na sequência regata acima da lei militar número 2. E vamos estar tá vindo aonde fica esse tipo de calça justa, deixando a número 18 continental azul. A máscara Krampus está como o modo criador. Quando não aparece, a loja não transfere, então é a mesma coisa o desafio contra o relógio. Cano Alto sempre Rosa, a Tática Selva Clara número 12 em luvas. E vamos a salvando com o nome de Merge Colete, porque agora vamos começar a fazer a preparação também. Coloca no traje padrão e agora vocês vai forçar o círculo laranja no jogo, colocando para queda, retirando até carregar. Feito isso, vocês vai estar tá mudando para o personagem secundário, que no caso na minha conta aqui é o feminino. E vamos estar tá vindo nessas partes aonde fica a calça esportiva. A calça larga-malhada vamos estar tá deixando a número 1. E vou mostrar o procedimento de transferência também. Caso não transferir, é só vocês mudar para ele e mudar para ela novamente e tornar transferir. O conjunto passar, caso aconteça de não passar. A térmica azulada número 99 em jaquetas esportivas vamos estar tá deixando. E na sequência, vocês vão estar tá vindo de baixo para cima em biquíni, deixando o número 30, biquíni laranja. Na sequência, vocês vão estar tá vindo em cano alto, sempre rosa, em tênis esportivo. Em luvas vamos estar tá deixando, pelo número que eu vou estar tá mostrando aqui para vocês, número 12, Tática Selva Clara. E vamos a salvando no primeiro slot com o nome de Merge. Essa preparação de um console de slot mágico usando a masca Crampo salvou agora o conjunto que vamos montar. Coloca a Blaze Náutico preto número 11 em jaqueta justa. Abre o menu, vem em inventário, em exibir colete e vamos estar tá colocando por esse, o colete pesado deixando a mesma calça larga malhada, o cano alto sempre rosa, as luvas pinceladas, ativa a máscara crampo e agora vocês vai fazer o seguinte, aperte start, o desafio contra o relógio mudou nessa localização nessa quinta-feira, vamos estar tá entrando aqui nessa corrida, caso vocês entrar e sair não aparecer o desafio contra o relógio não adianta entrar novamente, muda para o masculino e torna mudar para ela para fazer esse procedimento, porque tem que aparecer de primeira, que nem o modo criador quando aparecia a loja, quando vocês criavam um personagem novo. Entrou, confirma e na tela de escolher o carro sai. Se aparecer, GG. Se não aparecer, muda para ele e muda para ela de novo e faça isso para aparecer de primeira, porque assim vai transferir o conjunto. Mas essa dica é bem legal aqui para vocês no canal. Monta no carro do NPC, vem até o desafio contra o relógio. Vamos estar tá ativando. E agora, apenas vamos fazer o seguinte: dessa vez, sem precisar fechar jogo, sem precisar colocar capacete. Vem no trocar personagem. Apenas deixando o conjunto padrão. Agora vamos estar tá selecionando o masculino novamente. E se tudo ocorrer bem, vamos estar tá nascendo com a roupa transferida na sessão. Esse procedimento de hoje é para montar slot mágico de colete com cinto tudo no mesmo tempo. Então eu vou estar tá mostrando para vocês, que legal. Vai estar tá nascendo assim. Aí vocês vai fazer o seguinte. Apenas vamos estar tá apertando Start. GT Online. Vamos estar tá vindo em Serviços, Jogar Serviços, Criado pela Rockstar. Missões competitiva, um caminhão de problema deixando a posse do jogador um salve pro Vinícius. Passa a seta em cima de de colete e volta para atual. Vai passar o colete bugando nessa nossa jaqueta esportiva número 99 com essa calça continental azul. E para vocês poderem estar tá retirando, apenas coloca uma escuta LCD e vai estar tá jogando o caminhão na água para fracassar a missão. Vai estar salvando assim no primeiro slot com o nome de Merge Colete. Coloca no traje padrão novamente. Retira o óculo e força o círculo laranja. Ou se não, pode deixar assim também. E só muda de personagem assim que o círculo laranja carregar no canto direito da tela. Não carregou, fica forçando, colocando para queda e retirando também. Até tá carregando esse círculo. Carregou. Agora você já pode estar tá, novamente tá trocando de personagem. E agora, vocês vão fazer o seguinte. Então, esse era o primeiro conjunto que salvamos aqui no feminino. Vocês colocam em cima dela e vem aqui aonde fica esse tipo de bustiês. E vamos estar tá buscando pelo bustiês de renda azul petróleo número 13. Uma vez que vocês colocarem, vamos estar tá vindo em inventário. Colete pesado. Em exibir colete, vocês deixam por esse. O colete pesado, esse verde. E agora vai estar tá ativando novamente a máscara crampo, porque agora vamos estar tá mandando a manga longa para o nosso conjunto merge que salvamos no masculino, que fizemos a preparação do colete. Feito isso, entra na corrida novamente e aqui vocês vão estar tá clicando para iniciar jo jogar sozinho e nessa tela de escolher o carro, vocês vão estar tá saindo de novo. Se aparecer o desafio de primeira, aí vocês transferem, e se não aparecer, aí vocês mudam para o masculino e volta para ela novamente para fazer esse procedimento. Ativou o desafio contra o relógio. Novamente, vamos a vindo no trocar personagem. Vamos selecionando ele novamente. E assim que vocês confirmar, agora vamos estar tá nascendo com essa roupa aqui na sessão. Com essa manga longa bugada também. Tudo bem tranquilo. Fazendo essa preparação. Trazendo, atualizando vocês aqui no canal. Deixando essas dicas bem legal também. Nasceu assim. Aperte Start. Vamos estar tá vindo novamente em GTA Online, missão competitiva, um caminhão de problema deixando a posse do jogador. Aqui dentro vocês vão fazer o seguinte, vamos estar tá passando a seta em cima de Merge Colete e volta para atual. Observa que vai estar tá bugando essa manga longa também, tem que estar tá acontecendo isso. Colocou a escuta LCD, retirou do serviço, agora vocês vão estar tá salvando assim no primeiro slot com o nome de Merge Colete. E agora vocês vão fazer o seguinte... Vamos estar comprando pela masca química porque vamos estar passando qualquer acessório, removendo aquela manga longa, a escolha. Feito isso, colocou, vem até esse telescópio, corre na frente e travou desse jeito porque deu certo. Vem em estilos, seleciona o merge de colete e vai estar bugando essa masca química. Vocês vêm até a loja de chapéu vai estar tá salvando. Aqui na loja de máscara tem que estar tá salvando antes porque senão não funciona com essa máscara salvando assim. Aí vocês vêm em missões, um serviço titânico, confirma para estar tá jogando sozinho. E aqui dentro do serviço vocês vai estar tá vindo até a loja de arma aqui dentro do serviço, vai estar tá removendo essa máscara, observa que a manga longa sumiu e vai estar tá salvando aqui dentro do serviço. Tem que salvar assim. Salvou, removendo a máscara, puxa o celular, sai do serviço. Observa que eu coloquei em cima do conjunto padrão e ficou invisível o merge de colete, é isso que tem que estar tá acontecendo. Escolhe o cinto a escolha que vocês queiram bugar. Entra em missão competitiva, um caminhão de problema deixando a posse do jogador passa sete em cima de merge de colete. Observa que vai passar o cinturão de paramédico ou qualquer outro cinto que vocês queiram. Retira colocando a escuta LCD e agora vai estar tá salvando com o merge colete. Coloca no traje padrão e agora os manin que fizeram o merge de suíte logo, vocês agora vai estar tá mudando para o feminino forçando o círculo laranja e vamos estar tá mandando para estar tá bugando no nosso full merge de colete e cinto que criamos. E os manin que não ter, vai estar tá mantendo da forma que está lá. Então, aqui eu coloquei o colete pesado no nosso slot mágico de palavrinhas modded. Vou estar tá transferindo novamente, entrando aqui dentro da corrida. É, que fica mais próximo do desafio contra o relógio, confirmando para jogar. E nessa tela de escolher o carro, eu vou estar tá saindo de novo. E vou trazer um tutorial como está criando o método 2 Console. Esse suite Logo. A escolha que vocês podem fazer também. Para ter um merge para poder estar tá usando com o método de um console. Então, desafio contra o relógio novamente. Aperta Start. Vamos estar tá vindo no trocar personagem com aquelas dicas. Muito legal. Aí vamos estar tá nascendo com as palavrinhas mod com o conjunto tudo bugado. Aperta Start. Vamos estar tá vindo em GTA Online. Vamos estar tá vindo jogar serviços criados pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema E aqui, iniciando, deixando a posse de jogador, passa uma seta em cima do merge de colete e volta para atual. Para poder estar tá juntando o suíte logo também. Para ficar o full merge completo de um console muito top. Montando, fazendo essa preparação com crampo, salva em cima do merge de colete, assim. E agora vamos estar tá transferindo para o feminino naquele primeiro conjunto merge que salvamos no primeiro slot. Ativou, eu tô usando a Krampus Edionto Vamos estar tá, entrando nessa corrida novamente. Assim que tiver escolhendo o carro aqui dentro, aí eu vou tá saindo do serviço e se aparecer o desafio contra o relógio de primeira, aí vou transferir. Então, vou fazer o mesmo procedimento. Vou tá vindo aqui, ativei, vou tá apertando start, GT Online, vou tá vindo no trocar personagem e vou selecionar o personagem feminino tá passando o Merge Full que acabamos de criar. Então, assim que selecionamos, vamos estar tá nascendo assim, no personagem feminino, após transferir também. Vamos nascer dessa forma, agora vamos estar tá fazendo o seguinte, apertar Start, vamos estar tá vindo em GTA Online, Serviços, Serviços jogado pela Rockstar, Missão Competitiva, um caminhão de problema deixando a posse do jogador e aqui dentro apenas passa a seta em cima do Merge e volta para o atual para poder estar tá bugando esse Full Merge completo. E para vocês poderem estar tá retirando esse conjunto, apenas coloca uma escuta LCD e joga o caminhão na água para fracassar a missão. Removeu, tira a escuta LCD e vai estar tá salvando esse conjunto, porque é o full merge completo, então salva com esse nome. Então agora no masculino eu vou estar tá salvando no primeiro slot uma calça roxa com essas luvas bem legal com um e a para Poder manter até o final, vou colocar esse traje praiano porque agora vamos estar tá montando o um conjunto que vai estar tá recebendo tudo aquilo. tiro o óculos, força o círculo laranja no canto direito da tela, muda para feminino. E agora, aqui no feminino, vocês vai estar tá vindo nessas opções aonde fica a jaqueta bomber de couro. E vamos estar tá deixando a número 4 couro gel SN fechada ouro. Vamos estar tá deixando por ela que vai dar um corpo inteiro bem legal. Em calças larga malhada, em calça desportiva, a número 1. Em bota vamos estar tá buscando o número 34 e 4. A bota é aberta sangue. Que vai virar um sapatinho do tron verde muito legal. Em luvas, número 12, tática selva clara. E vamos estar tá vindo em brincos e deixando pelos brincos bicolores, número 40. Vamos estar tá salvando para nós poder tá bugando a máscara do Crampus também. Salvei no último slot e coloca no traje padrão. Coloca removendo também aquele brinco dela coloca Crampus, corre na frente do telescópio travou desse jeito porque deu certo vamos estar tá vindo em estilos e vamos estar tá clicando em cima do conjunto que salvamos o brinco bicolores para poder estar tá mantendo e agora antes da gente entrar na corrida para poder teletransportar vocês vai estar tá salvando assim para não desfazer dos Brinco Bicolores. isso para poder estar tá mantendo o crachá e a no masculino Vamos estar tá vindo novamente no, perto do desafio contra o relógio. Que está nessa localização, entra nessa corrida, e aqui confirma para estar tá jogando. E na tela de estar tá escolhendo o carro. Aí, novamente, vocês vai estar tá apertando bolinha para estar tá saindo. E no console B. Saiu. Vai estar tá nascendo. E se aparecer o desafio contra o relógio. vocês vai estar tá pegando o um carro de NPC. Vai estar tá ativando. Agora aperta Start. Vamos estar tá vindo aqui no Trocar personagem novamente. E vamos tá selecionando o masculino. Uma vez que selecionar, apenas vamos estar tá guardando para estar tá nascendo na sessão novamente. E se tudo correr bem, vamos estar tá transferindo o corpo inteiro. Não passou. Transfere de novo, muda para ele, força o círculo laranja para estar tá transferindo. Passou. Agora vou fazer o seguinte: vou estar tá vendo se minha calça roxa está ali. Ela está ainda, não perdi. Então, GTA Online, jogar serviços, criado pela Rockstar, missão competitiva, um caminhão de problema deixando a posse de jogador. Aqui vou estar tá passando a seta em cima do primeiro conjunto e voltando para o atual. Vai estar tá bugando as luvas, mantendo meu A também, pegando o um sapatinho. E para vocês poderem estar tá retirando o conjunto, apenas coloca uma escuta LCD, um salve pro Junão pro Vinícius, para vocês poderem estar tá tirando. Assim que vocês retirou, agora vocês vão estar tá salvando esse conjunto no primeiro slot. Porque agora vamos estar tá passando o full merge completo que criamos: de cinto, suíte, logo e colete. Coloca no traje padrão, força novamente o círculo laranja no canto direito da tela. E assim que você esforçar, vai estar tá mudando para o personagem mulher novamente. E vamos estar tá colocando em cima do Full merge que criamos. De colete, suíte logo e cinto. Então, aqui eu vou estar tá colocando aquela corrente também para poder estar tá mantendo o crachá A. Que é a corrente LC Platina. E vou estar tá vindo em acessório e vou estar tá ativando a máscara crampo. A crampos hediondo. Ativei. Vou fazer o mesmo procedimento novamente. Então vou forçar o círculo laranja e agora vou estar tá vindo na corrida que fica mais próxima aqui também do desafio contra o relógio. Entrei, confirmo para estar tá jogando sozinho e na tela eu vou fazer o seguinte: vou estar tá apertando bolinha para estar tá saindo e nascemos. Vou estar tá vindo pegar um carrinho de NPC, vou estar tá ativando novamente o desafio contra o relógio, vou estar tá vindo aqui no trocar personagem novamente e assim vou selecionar o masculino, trazendo esse método atualizado como está criando slot mágico de colete e cinto sem modo diretor, com os maninhos que fizeram a preparação do suíte logo também para poder estar tá juntando. Aqui foi o momento que eu transferi e agora para a gente poder estar tá bugando tudo isso, apenas vamos estar tá fazendo o seguinte. Nascemos assim. Vamos estar tá? apertando Start. Vamos agora estar tá entrando dentro do serviço, tanto um caminhão de pobrema ou porco fardado. Jogar serviços, missão competitiva, um caminhão de problema, um salve aqui para o Vinicius deixando a posse de jogador, passa a seta em cima do roxo e volta para o atual, vai estar tá passando completo, pegando o crachás, o cinturão, colete, suíte, logo, mantendo o seu full merge completo. Então, para vocês poderem estar tá retirando esse conjunto, é só vocês colocar uma escuta LCD. E vocês podem estar tá usando essa base desse colete, desse cinto, desse suíte logo, para poder estar tá bugando em qualquer conjunto que vocês criar. Se vocês quiserem remover o colete depois, vocês podem remover também. E podem fazer essa preparação com os outros coletes também de transferência, tipo o laranja e também o verde. E se vocês quiserem fazer com aqueles modded, de, funciona também. Eu espero que vocês tenham gostado desse full tutorial de hoje bem legal aqui no canal. Um forte abraço do Maninoc, fica na paz todos e até o próximo vídeo que sai no canal no Capricho. Fui!